Você sabe como tornar o seu evento mais acessível? Para auxiliar empreendedores na estrutura de seus eventos promocionais e institucionais, o Sebrae São Paulo, em parceria com a Secretaria dos Direitos da Pessoa com Deficiência de São Paulo, criou o Guia de Acessibilidades em Evento. A cartilha traz dicas de organização básica, como tipos de sinalização, corrimões, degraus, pisos táteis, rotas de fuga ou saídas de emergência, dimensões para cadeiras de rodas, balcão e mesa de atendimento, banheiros acessíveis, vagas, transporte, entre outros. Além disso, o guia também oferece ilustração dos símbolos internacionais de acesso a pessoas com mobilidade reduzida, cegos e surdos. Seguindo as normas do guia, os participantes ganham mais autonomia para circular pelo evento e a empresa ganha pontos de acessibilidade e inclusão. Confira na íntegra. Guia de Acessibilidade em Eventos, Sebrae SP.